Valeu, galerinha. Olha só. Não custa, né, cara? Pô, é tão raro, vou te falar, na minha carreira, o cara pedir questões extras aí. E eu fico sempre muito emocionado e feliz quando fazem isso. Então vou fazer aqui em homenagem ao colega que foi um pouco além. Vou corrigir duas questõezinhas a mais aqui. Vai valer muito a pena. Página 16, exercício 6. Nesta tabela está o valor aproximado do logaritmo decimal dos números naturais de 1 a 10. Então ele colocou lá log de 1 que é 0, log de 2 que a gente já conhece, né, log de 3 e até o log de 10 que nós sabemos que é 1. Ele fez uma tabelinha, eu não vou gastar nosso precioso tempo colocando a tabelinha aqui. A curva a seguir é representada pela função y igual a log de x. Só de ele não ter colocado a base, está aqui a tabelinha para a galera de casa. Sem processo, por favor. Aí aqui, ó, né, log de x, y igual a log de x, claro que y igual a log de x, é um logaritmo decimal. Por isso que ele forneceu a tabela dos caras, né, dos logs de base 10. Determine a área da região sombreada. Ele disse aqui 1, 2, 3, 4, e que essa regiãozinha aqui, ó, essa parte amarelinha, mais essa outra parte amarelinha ali. São retângulos, né? Retângulo, como é que se calcula a área dele? Base essa altura. Então, por exemplo, eu quero a área total, que vai ser a área 1 mais a área 2. Eu vou tentar fazer de um jeito bem organizado para de repente a gente já conseguir tirar alguma conclusão, se é que há alguma conclusão para tirar. Depois a gente pode mostrar como é que seria um jeito mais intuitivo, menos organizado, de repente, mas mais intuitivo de fazer. A área 1, vou dizer que é essa aqui. Vai ser base 1 vezes a altura 1, que é esse tamanho aqui, tudo bem? Mais base 2 vezes a altura 2. A base 2 está na cara, vai ser fácil. O chato de achar é a altura 2. A área total vai ser a base 1 vale 1, porque de 2 até 3 temos uma unidade, vezes. Quem é a altura 1? Isso, ó, tu vê. É o F de 2. Aqui é o F de 2 e aqui é o F de 3. Essa altura 1. Essa altura 1 é o F de 3 menos o F de 2, concorda comigo? Essa altura 1, quem é o F? O F é aquilo ali. Essa altura 1 é o log de 3 menos o log de 2, concorda? Então eu vou substituir ali. A altura 1, log de 3 menos log de 2, mais... Tu vê, ele me deu log de 3, log de 2, já poderia chegar ali e substituir de uma vez. Certo? Fazer a conta. Mas, quanto é que é a base 2? A base 2 é do 3 ao 4, também vale 1. Pelo mesmo raciocínio, quem vai ser a altura 2? Log de 4 menos log de 3. Log de 4 menos o log de 3. Eu poderia simplesmente ir na tabela e substituir os valores e deu, né? Concordam comigo? Mas eu poderia também fazer assim, ver se vocês concordam. 1 vezes não fede nem cheira. Log de 3 menos log de 3 deu 0. Log de 4 menos log de 2 ficou, né? Subtração de logaritmos, dá para transformar numa divisão de logaritmandos. A área total ficou o log de 2. Assim eu não preciso usar a tabela várias vezes, só preciso usar a tabela uma única vez. Vou na tabela, acho que o log de 2 é 0,301, pronto, unidades de área. 0,301 unidades de área, certo? Tu vê, o amigo, olha só que interessante, o amigo me chamou, ele acertou a questão. Ele me chamou porque é o seguinte, ele achou o F de 2, achou o F de 3, né, subtraiu um do outro, calculou a área 1. Achou o F de 3 e o F de 4, subtraiu um do outro, fez 1 vezes esse valor, calculou a área 2. E depois ele achou curioso que tinha dado log de 2 na resposta. Ele, ué, que estranho, fiz toda essa conta e deu log de 2. Será que tem alguma propriedade matemática por trás que eu não enxerguei? E na verdade teve um pouco de coincidência, não foi nenhuma propriedade muito absurda, né? Ou seja, não é sempre que... Se a gente fizer dessa forma, né, sem pegar dois quadradinhos mais para frente, vai acontecer a mesma ideia, certo? Mas se eu pegasse um quadradinho aqui e outro mais lá adiante, já não ia ter nenhum resultado mais surpreendente. Teríamos que fazer pelo método normal. Bonita perguntinha. E vamos à 7.
vamos ver qual é a interpretação da 7 ali. Essa aí tem a, lá no terceirão só, cara, a gente vai aprender acústica mais profundamente. E aí a gente vai trabalhar com aquela equação ali que a questão 7 traz. Então, a título de introdução, vamos lá. Página 16, exercício 7. Segundo Hensley e Halliday, no livro Física, volume 2, quarta edição, a intensidade relativa IR de uma onda sonora medida em decibel é definida por... ...10 vezes o log de I sobre I0. Medida em decibel. Aí ele fala lá, o limiar da audição humana é quando o IR dá zero. A tabelinha ele fala que se isso aqui dá zero é que praticamente a pessoa não vai escutar. Se der 20 decibel, o IR é um sussurro. Conversa normal, 65 decibel. Você está falando normalmente, com tranquilidade, sem botar muita pressão na voz, dá uns 65 decibel. Limiar da dor, 120 decibel. O avião já decolando assim no aeroporto, está até parte de fora, não está naquela parte, né, acusticamente protegida, dá um desconforto na hora que a turbina, né, bota o limite de potência ali. Sendo I a intensidade sonora medida em watts por metro quadrado, E0 a intensidade sonora de referência correspondente ao limiar da audição humana, também medida em watts por metro quadrado. Apresenta-se a seguir os valores em decibel das intensidades relativas IR das ondas sonoras correspondente a algumas situações particulares, na unidade watts por metro quadrado. Pode-se afirmar que a intensidade sonora do sussurro médio é menor que 10 vezes a intensidade sonora do limiar da audição humana. Muito legal essa questão. Olha o que ele está dizendo. O IR do sussurro deu quanto? Deu 20, certo? Decibel. O IR, a intensidade relativa da dor do limiar da... do limiar da audição humana é zero. É zero. Ele disse o seguinte, a intensidade, aí é o I, a intensidade do sussurro, que seria para esse R aqui, né? A intensidade relacionada ao 20 aqui é 10 vezes a intensidade do limiar da audição humana. O I quando for zero, o IR. Essa é a afirmação que ele fez. Como é que eu posso verificar se essa afirmação é verdadeira? Olha, vamos substituir, né? Ele falou que o IR era 20 para uma das situações. Vê se tu concorda, ficaria assim, ó. Esse é o I20 que eu chamei. Beleza? Passa dividindo 10. Concorda comigo? E se eu aplicar a definição nessa conta aqui, ó, I20 sobre I0. Como é que fica a definição aqui? 10 elevado a 2 é igual a I20 sobre I0. 10 vezes 10, 100 vezes I0 é igual ao I, é igual ao I20. Cheguei a esse valor. Concorda comigo? Vamos fazer a outra conta. A outra conta seria... 0 é igual a 10 vezes o log de I0 sobre I0. Concorda comigo? O 10 passa dividindo a 0. Aplicando a definição, 10 elevado a 0 é igual a I0 sobre I0. Claro que o I0 é o próprio I0. Só confirma por que ele chamou de 0 a intensidade. Ele tinha afirmado que o I20 era quantas vezes maior que o I0? 10. E quantas vezes mais deu? Deu 100 vezes maior. Não é 10 vezes maior, é 100 vezes maior. Por isso a letra A está falsa. Eu só apliquei a definição de logaritmo, na verdade. Mas tu tem essa sacada, às vezes tem que ter um pouco de fé. Porque às vezes o cara fica meio perdido. Eu vou fazer, cara. Não tem o que fazer. Letra B. A intensidade sonora do limiar da dor é 120 vezes a intensidade sonora do limiar da audição humana. Ah, o limiar da dor é 120, não é isso? Aqui viria 120. Corta os zeros, não é isso? Aqui fica 12. 10 elevado a 12
E 10 elevado a 12 fica 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jezebel, o limiar da dor, ele comparou com qual? Com o limiar da audição, né? O limiar da dor fica 1 bilhão de vezes mais intenso do que não, quase não escutar. Mais uma vez, ele está nos enganando, falso. Letra C. A intensidade sonora do limiar da dor é igual a 10 na 10 vezes a intensidade sonora de um sussurro médio. O sussurro médio nós tínhamos visto que era 20... Dava 100. Dava 100 e 0. O sussurro médio, né, que a gente chamou de I20, não é isso? Beleza? Enquanto que a dor fica... 1 bilhão maior. Eu quero comparar esse com esse, não é isso? Eu posso simplesmente isolar numa. O I0 fica o I20 sobre 100. Se eu colocar no lugar do I0, I20 sobre 100, corta dois zeros, sobra quanto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 na 10, I20 é igual ao I120. Foi o que ele afirmou, não foi? Então a letra C. A letra C. Essa questão é bem bonitinha, cara. Gostei da pedida. A colega me alertou que faltou corrigir uma parte da tarefa, que é página 19, exercício 1. Certo? Eu pedi a letra A e a letra B, certo? Então cuidado, hein? Me alerta para na próxima aula eu fazer essa correçãozinha. Cara, mais uma correçãozinha aí de tarefa. Pode arriscar alguma coisa da página 21 para não ficar uma tarefa só de dois itens. E aí nós vamos entrar já na última matéria de matemática, que é progressão geométrica. Basicamente é um complemento à progressão aritmética, que nós vemos muito rapidamente ao longo do ano. São duas matérias que geralmente são ensinadas juntas, uma logo após a outra. E o material positivo preferiu separar para que a gente tivesse mais conhecimento de exponenciação ao trabalhar progressão geométrica. Mas estamos muito bem encaminhados, como eu disse. Física vai exigir um pouco mais da nossa concentração, tem um volume razoável de matéria para passar. Muito obrigado pela paciência e pela atenção. Podem se preparar para o recreio.